Maré. Nossa senhora, meu Deus do céu. É uma reta só e terminou o carro. E aí, povo, beleza? Hoje nós temos aqui a briga de cachorro grande mais tenebrosa entre duas vacas de respeito. Nossa senhora! Ah, se eu não resisto. Eu sei que nego me pediu pra compartilhar. É foda, mano, porque hoje em dia eu olho uma areia e eu lembro só de uma pessoa, chat. É foda, mano. Tipo assim, virou um ícone pra mim. Eu lembro do Maré, eu lembro na hora, mano. Na hora. Parar Maré com gol, mas se botar os dois forjado no tudo que dá no arrancadão, já sabe o que acontece, né? Sai pra lá, ô! Que cara é essa? Aqui tem que botar pra sair na mão carro do mesmo nível, que tem conforto, é completo, tem tudo que um carro tem de melhor, que era os carros feitos pra bater de frente com as mecas e as BM da época. Eu vou embora, salto. E aqui já na parte onde o barrote levemente farpado come nas costas da concorrência, o Omegão tem aqui embaixo do capô só um motor de alta pauleira. Pera que o homem tá admirado com esse tapete que os caras chamam de manta acústica, o seu Carvalho. Tem como mirar pra baixo pra eu falar do motor? Agora sim. Muito obrigado, muito obrigado. Como eu dizia, aqui temos um motorzão de Opala só que injetado pra ser mais econômico. Mas também se quiser rola esse 6 caneco alemão 3.0 cavaludo, que bebia mais que aposentado depois de receber o salário. E tinha a versão murcha que era super econômica 1.2.0 e o 2.2 que chegava a fazer 3,5 na estrada, só que em cima do reboque. Meu... Alista! Ali! Mas vamos focar no que todo mundo gosta, que é um clássico o 4.1 com aqueles 6 pistão cabeçudos, que tão sempre daquele jeito. Cagado de fome. Aqui nós temos o PowerTech C41GE com 168 cavalos e 30 kg de torque. Tá bom, 29.1, mas pra você que pensa que Maré só tem motor cabreocraico inoxidável de alto poder destrutivo, você está enganado, porque o homem da Fiat tem vários motores, como 1.6 e 1.8, 16 válvulas. Mas se você pensa que para por aí, aqui tem também versões raras com motor AP. Tá pensando que nós é fraco no AP? Aqui é Fiat a melhor do mundo. Devolva! Ei, eu também de você! Mas também a danada tem motor 6 caneco de Opala pra ficar pau a pau com o Omegão. Mas é como dizem, Maré que é Maré tem que ter o 5 Tech estralando no lombo, porque se não for assim não tem graça, que além do 2.4, 5 caneco de 160 cavalos, ainda tem o 2.0 turbão de 182 cavalos, que dá tapa na cara, adivinha de quem? Parece que nem turbão VTEC aguentou o 5 caneco cabreocraico da Fiat, mas com certeza um AP forjado 3,5 briga pau a pau. Ué. Tem que correr direito com o coleguinha do Maré. Mas eu não quero! Eu sei que você pensou que um apesão montado na maldade ganharia, mas isso aqui tá na briga com cachorro grande. Pior que tá... Que? GTR? Não, não, não. Aqui tem coragem. Tá, eu sei que todo mundo quer ver é o pega entre os dois, pra quem ganhar depois passar a bilola no outro. Aê! Eu já vou chegar na tijolada. Isso aqui é uma bacona feita pra ter luxo. De repente pra dar uns zerinhos de vez em quando que o cara não é de ferro, mas não pra tirar racha com o homem turbinado da Fiat. Mas o Ômega tem mais motor, então dá pra ganhar de qualquer maré? Oi, não dá. Solta um batidão pra enfiar a ambulância dele. Eu disse que o Maré, se não tiver todo escaralhado, anda na frente de muita gente. Aí sim o Ômega saiu na frente, agora não dá pra ninguém. O problema aqui é que esse carro ele vai estar sempre escaralhado, ou numa oficina abandonada depois de ter pego o serviço, ou tá escaralhado na casa do dono, que também ficou abandonada depois do Maré entrar na garagem. E não é nenhum exagero, quando os caras de oficina pega é no máximo pra trocar óleo, e aí quando vê já tá embaixo do carro.
mexendo em alguma coisa que quebrou do nada. E aí o cara fica umas duas semanas com o carro lá. Como que o mecânico fica depois de ter passado? Tá benzendo. Da semana inteira pra conseguir trocar um óleo por 50 conto. Pronto, senhor. Já troquei o óleo do Maré. Mas também demorou pra caceta. Tava fabricando óleo, é. Porra, já tô nervoso pra caralho. Olha pra isso aqui e me fala se não foi feito na maldade. Não tem nada que... Puta que... Pariu! Você precisa olhar, que não tenha que desmontar umas 500 coisas antes de chegar no que o cara quer consertar. Em compensação, aqui não quebra nem com reza braba, além de ter o fator principal que é a tração traseira. Só de ter isso, basicamente, cada rolê com um negócio desse é dois pneus que vai pra vala. E acredite, essa nem é a parte mais sargada que você vai gastar nos rolê com uma bacona dessa, porque isso aqui vai te fazer andar de banda com o pé colado o dia inteiro e dando aquele top speed na frente dos homens. Só tem um problema: enquanto você tá lá todo empolgado, o seis caneco tá como? Lá todo empolgado, o seis caneco tá como? Mas é como um cara que comprou um desses me disse uma vez: se eu quisesse economia, eu comprava um Celta 1.0. Aí uma semana depois tava tudo lá na hora de abastecer chegando. Nossa senhora, aqui o posto ficou milionário. Nesse dia o posto, o dono do posto ficou milionário. No frentista daquele jeito. Eu vim barganhar. Não vou nem julgar, porque eu ia dar uma barganhada também, porque só o tanque de um negócio desse deve encher uma piscina inteira. Fica até difícil escolher, porque pode até beber muito, mas é uma tração traseira que vai impor respeito onde você passar. Só que o outro é muito rápido e tem quase ronco de Lamborghini V10. Se liga na sinfonia desses 5 cilindros. Fiat danada me ganhou só pelo ronco. Porra. Dessa vez eu iria ainda de... Que é isso? Ômega, já que um rolê no ano é melhor do que nada, porque se pegar o Maré e ainda no câmbio automático, já sabe. Vai todo mundo perder. Aí é foda.